Se ele cair também tá enrolado. Quase que morreu. A mulher que está quase morrendo não percebeu. Está na balança pra um lado pro outro. Já está de frente, pra frente, pra trás. Estão bebendo e comendo com essas coisas. O alvo cubano vai, o pescado vai, pelo cano vai.